Krishna, isso aqui comprei. Quem tem gama, viu? Ou não tem uma mulher? Na cai popó, na cai xamba. Quem pode usar, só vai te entregar. Não vira o polepé, sem a mão do abri. Assista o som, não vira a papá. Não vira o seu poço. Aleluia! O mundo é cheio de dançada. Que a pessoa respira, que o alfabé. Focado, foche. Eu quero que vá e fale de papá. Ou da mão do meu amigo. Não, não.